Calma, senhor, não precisa ter medo, não. Calma. Eu sei que o senhor não deve estar entendendo nada, mas calma, tá? Calma aqui. Ó, eu vou explicar pro senhor. É, a gente faz um curso de cinema aqui aos finais de semana, entendeu? Então é o seu primeiro dia aqui na faxina, eu acho, né? E não deve ter ninguém te avisado. Mas, ó, aos finais de semana a gente faz os cursos de cinema aqui. E justo hoje a gente está falando sobre efeito de maquiagem, senhor. Então, esses monstros aqui, ó, que o senhor tá vendo, são só pessoas maquiadas, entendeu? Nada mais do que isso. Então eu te enganei, é? Que bom! Sinal que a minha atuação tá convincente. E a minha maquiagem também, né? Ufa! É, gente, vocês quase me matam do coração, senhor. Mas vocês estão de parabéns.
tudo que vocês fizeram, você está tudo ótimo. Mas o que mais me passou medo foi a morte. Morte? Mas, senhor, que morte? Ha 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 ha!